Pô, cara, e daí não tem muito erro, né, cara? Já era. Não, já pegou já. Só deixar os gravetos pegarem que já era. Cadê o cachorro? Aí, Bianca, você tá bem na fumaça, cara. Vai ficar defumado. Vai gravar? Tá gravando? Tá Que gravando? fona, cara. Você tá gravando? Tô. Ele que tava Caraca, tirando que foto. conexão, né? De mente. Porra, eu e Mariana é foda, cara. Aí já bota os gravetos grandes, né, cara? Cadê aquele Pô, eu tô quentinha. bem É. seco, bem leve? Esse aqui, ó. Já Não dá pra ver separado. ninguém. Mas dá pra me ouvir. Estamos numa ilha. Caralho, meti a mão na Entendi. lagarta. É, cara, você tá queimando a lagarta. Mentira, cara. Ah, mentira, você botou a larga. Ah, ela, A larga. ela entrou aí. Ah, para. Agora eu tô achando esses pedaços muito grandes já. Esse aí tá grande. Bota aí, cara. Quando começar a queimar, a gente muda de lugar. Ai, porra, tá Esse é muito Tá grande. desproporcional. Vamos apagar o fogo depois. Ah, não depois é só apaga, deixar. cara. Só o quê? Só deixar ele pegando fogo. Apaga sozinho. Não tinha um bolo de coisas médias, cara? Então, esse aqui, ó. Isso é médio? É. Caralho, a gente pegou coisas muito grossas, então, né? Acho que agora a gente viaja mais. Tipo, é só empurrar depois pro centro. Ai, tá muito quentinho, gente. Ih, Achou. Alguém trouxe marshmallow? Só foi faltou. o que eu falei. Ai, que medo. Olha aqui as coisas médias, cara. Pega um cheiro de Pô, esse aqui é incenso. médio.